vai vir pra nós agora tem um outro mapa que vai vir, mano. Isso. Deus, cara, eu tô jogando. Não, eu entendo o lado deles. Bom, mas como eu tiver. Ninguém tem nada pra destruir ali, ó. Ai, cagão. Ah, que merda! Cara, que nem tinha. É um bico aí, seguro. Não vi, espero que eu nasci contigo. Cara, eu tenho fone bom, seu merda. Ah, mano. Porra, velho. Aí não, aí desanima eu. Aguenta aí, aguenta aí. Lá na janela em cima, à sua esquerda. Um barracão. Bate. Ah, para, cara! Sprengladung sind scharf! Laguei um dinamite na boca do cara. Ah, como é que não dá tempo, cara? Não consigo reanimar o cara dá azar. Parece que os caras têm que tentar matar sempre. Nas costas, né? Nas costas de sniper. Eu tô vendo esses potados vindo na minha direção. Do meio muro ali, ó. Cadê a igreja? Ah, eu dei um tiro, dois tiros na cabeça dele. Ele tá na capita da lagarta. Controle desligou. Começou a me dar tiro e mataram ele. Puta, tinha dois deitados aqui, eu não vi. Eu fui com muita sede ao pote. É mais quando tu vira uma esquina, às vezes tu dá de cara com quatro. Meu Deus, o que tá acontecendo comigo, cara? Até com a mira de ferro a STG sobe. Sim. Eu não entendo esse jogo, cara. Parece que quando tu quer matar um cara, tu mira um cara de longa distância, aumenta o recoil, cara. Mas daí tu atira em média distância, o recoil não existe. Entende o que eu quero dizer? Sai daí, sai daí! Parece que... Ah, era engraçado, eu fiz isso umas poucas vezes só. Ah, cara, as minhas balas tá acabando muito rápido. Acabou minhas balas. Boa. Cadê a... Pô, Beto aqui, eu acho que agora que eu tô aprendendo a jogar com ela, se eu posso melhorar. É, STG-44 é de assalto. Eu sou mais esperto.
na minha que eu vou ter que conferir depois. De longe ela vai ficar uma droga, já tô vendo, vai fazer o quê? Meu Deus! Às vezes eu miro, ela vai mais pra esquerda ou vai mais pra direita, é normal isso, mano? Foi mal, Yuri, não consegui te salvar a tempo. Desliga o hack, Yuri. É o cafecito. Nossa, deu uma lagadinha, tem um cara aqui. Ah, tem uma galera aqui, eu fico vendo. Ah, já levaram o cara. Ih, estamos explotados. Foi bom enquanto durou, Yuri. Ah, mas o cara vai estar de pistolinha. Ah, mas o cara explotou, mas é burro, Yuri. Ah, o cara vai estar de pistolinha. Não é por nada não, já que vai acabar. Vou ficar só aqui.